Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo com meu Paulão. Mano, acabei de fazer um envelopamento vermelho aqui nessa parte de cima, cara. Ficou muito louco, rapaziada, muito louco mesmo. Se liga, o bagulhozão refletiu. E hoje a gente vai gostar mais um carro vlog de Paulão, filho. Daquele jeito, Paulão tá o brabo, mano. Vamos gravando mais um carro vlog daquele jeito que vocês curtem pra caramba. Rapaziada, já peço pra vocês deixando like, né? Vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilhando o máximo. Então, rapaziada, bora começar no carro vlog aí, daquele jeitão que vocês curtem, né, mano? Acabamos de fazer um envelopamento ali que eu mostrei pra vocês ali, na traseira do Polão. Ficou brabo, mano. Nossa, chamou demais. Vamos gravando mais o vídeo. Daquele jeito, né, rapaziada? Fortalece, mano. Tamo aí de novo com o Polão na área. Chamando, filho. Chamando barulho. Tchê. Pra quem curte carro vlog de Polão, só chegar, velho. Vários projetos tá vindo no canal. Vários projetão. Polão 2022 tá vindo pesado, filho. Cê é louco. Chamando. Solzão na cara aqui, velho. Cê é louco. Então, nossa, fazendo várias coisas no carro. Tá ficando da hora, hein? Cê é louco. Tirei a fita de LED, rapaziada. A fita de LED tá ali atrás ali. Não ficou do jeito que eu queria ainda. Vou ter que fazer um jeito ali, desmontar, sei lá, a parte da porta ali pra fazer por dentro. Ficou aquele monte de fio passando, eu não curti muito não, então eu resolvi arrancar, né? Mas logo logo a gente vai trazer ele de novo, vai colocar ele novamente de uma maneira mais correta, né? Mas e aí, rapaziada, como que vocês estão? Converse comigo, deixa nos comentários aí. O ano de vocês começou bem. Pra quem tava desempregado ano passado, deixou vários comentários no canal. E aí, mano, vocês arrumou trampo, comprou o Polo, que vocês tanto falam aí no canal aí, que vai comprar, que tal. Deu certo mesmo? Quero saber de vocês também. É bom, né, fazer aquele vídeo pra saber também se vocês conseguiu conquistar aquele sonho que vocês deixaram em 2021 aí no meu canal. Hoje vai ser mais um carro vlog aí, trocando umas ideias. Daquele jeito. Logo logo o projeto do escape duplo vai vir no Polo. Mais um pouco ele vai vir pesado, filho. Daquele jeito. Rapaziada, peço pra vocês deixando muito like, se inscreva no canal, ative o sininho pra receber todos os vídeos novos do seu celular aí, no seu computador. Pra vocês não perderem nenhum tipo de vídeo nosso aí que esteja entrando no canal. E vai fortalecer demais, mano. Nossa, é louco. Muito, eu ia baixar só um pouquinho, deixar daquele naipe, nem muito alto nem muito baixo, deixar meia meia. Nossa, ia chamar demais, hein? Isso é louco. Mas a gente vai trazer esse projeto logo logo, pouco em pouco, cara. Tudo na calma, tudo na calmaria, a gente chega lá. Não adianta querer fazer tudo uma vez, depois fica osso, né, mano? Depois falta dinheiro aí pra nós aí no mês. Pra quem não sabe aí, velho, o Polão bebe, hein? Ainda mais que tá com escape direto. E aí vem chamando mesmo no combustível. E às vezes acabo gastando pra caramba. Acabo gastando meu pagamento inteiro aí, tudo em combustível. É, cara, o negócio é brabo. Ainda mais que o combustível tá caro pra caramba também. Quebrando nossas pernas, cê é louco. Mas de pouco em pouco a gente tá chegando, cara. De pouco em pouco a gente tá trazendo os projetos aí no Polão, né? Logo, logo. Isso é louco. Logo, logo é progresso. Em 2022 eu quero comprar minha casa.
casa, rapaziada. Nossa, meu sonho. Sonho da casa própria 2022. Será que nós chega? Com fé em Deus a gente vai chegar assim, mano. Se Deus quiser. Vou ralar pra isso. Vou ralar. Deus vai abençoar, a gente vai conquistar. Logo, logo. Rápido, hein? Falar pra vocês. Nossa, não deu tempo de fazer nada, rapaziada. Só envelopei ali a parte de trás do carro ali. Só. Apenas, mano. Apenas isso. Foi feito quase nada. Cê é louco. Tá maluco. O dia tá passando muito rápido, mano. Queria colocar um volante multifuncional, aqueles que um botão. Mas tá caro, hein? Subiu pra caramba o volante TSI desse daqui, ó. Com os multifuncional. Tá pagando na base de milão aí. Caro demais, mano. Você é doido, imagina? Milão. Vai, velho, cada buraco imenso. Eu já arrebentei o pneu no buraco. Gravei até o vídeo pra vocês, mostrando, né, mano. Bagaceira que fez no pneu. Tive que jogar fora o pneu, não teve nem recuperação mais. Isso é louco, mano. Atrás eu vou soltar um vídeo pra vocês, né, de como foi feito aí. Logo logo vai estar no canal, rapaziada, então fica de olho. Então é isso aí, rapaziada, deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo, rumo a 17 mil inscritos, se a gente já chegar, se Deus quiser. É isso aí, mano, obrigado por tudo.